querida. Mejor yo me quedo solo, solo, solo es mejor para no sentir dolor. Toma, tú te sientes sola. Para el olvido es mejor el punto y coma. Así que... Se for a gente criar, conseguir ter o ambiente propício, os instrumentos propícios para fornecer segurança para os ciclistas, isso com certeza vai ajudar em muito, inclusive na parte da educação no trânsito. É um local que Dourados já precisava, principalmente pelo crescimento, né, da modalidade. Os bikes estão aí em alta na cidade, assim como os corredores. Que esporte é esse? Wheeling bike. Que a minha vida é a vida do esporte. Tenho causado mil heridas. Mejor yo me quedo solo, solo, solo es mejor cuando sentir dolor. Yo he tenido mil amores. Tenho causado mil heridas. Todas as marcações, as cores das marcações, cada cor tem a sua respectiva função. E da ciclofaixa, ela é nessa cor, bordô, ela é usada para a bicicleta. Então, todo domingo vai ter essa demarcação com os cones para reforçar essa marcação já horizontal. A gente vê por aí outros municípios que têm canteiros centrais muito largos e foram feitas ciclovias no meio desse canteiro, né? É como Campo Grande, por exemplo. Para o futuro da cidade, pode ser elaborados projetos assim também? Exatamente. Se você pegar a Marcelino Pires, ela a partir ali da... Biratã? Do Biratã, ela já tem, já foi previsto. É uma de uso diário que realmente é destinado para quem usa o transporte, o meio de transporte, a bicicleta. Bom dia. Bom dia. Você tá achando da ciclofaixa? Pô, legal, cara. Tá boa. Iniciativa aí da prefeitura, né? O que Dourados precisa? Uma ciclofaixa aí. Vai ser muito bom. Como que é seu nome? Carvalho. Boa pedala, Carvalho. Vai. Educação e informação com criatividade na TV. Tchau, pessoal, e bora pedalar comigo!